não conheces, não? Não. Não conheço. Hã? Miguel Abrantes? Não. E sou do natural daqui, mas não conheço de Miguel Abrantes. Quem é que é esse gajo? Eu lembro-me. O Miguel, esse gajo é tão mau que eu nem me lembro dele de vez em quando. Pois é. O gajo escreve bué da mal, man. É uma grande porcaria. Faz pseudo-metáforas e tentativas falhadas de trocadilhos. Por acaso, ele não é assim boa pessoa. Pois não, mas é uma má língua. Mas não sou eu, mas eu não sou branco. Sabe onde sou? Só sou um gajo que aparece na televisão, mas eu não conheço. Os Abrantes conheço-me a mim, que estou cá há 74 anos. Não conheço nenhum dos Abrantes. Não sei quem é. Miguel Abrantes, amigo do João, não sei. Exatamente. Primo do Chico. O Chico era é tramado, um amigo nosso, mas ele tramou, o João tramou o Chico. Esse rapaz... O gajo não fala bom português. Melhor, não escreve bom português. Lá está. Ele nem sabe escrever. Não. Ele é analfabeto. Analfabruto, dude! Analfabruto.